Tô aqui com vocês. Aqui com vocês? Não? Não, você não tá com a gente, você tá. Você já desceu onde eu falei que tinha que descer? Ah, vai, vai. Vê o vídeo aí. Que agora eu tô Não, protegido. Não, cara. não. Eu tô sem jugger. Vê E o vídeo daí? tranquilo. Eu tô protegido porque eu tô na área Ah, é aberta. o The Giant. Pô, Aqui vai valeu passar o por trailer avisar do que The você ia dar play, Giant. Hayashi. Caralho. Você não tava aqui. O que que você perdeu? Pô, eu Você tava não tá vendo o esperando o vídeo? colono, né, velho? Aí ele falou Ele pra ver o acabou de falar vídeo, eu pra vim dar play, ver. caralho. Então, aí você aperta play esperando eu chegar? Entendi, Sussete. Sei, eu já vi já. Esse cara É o modificou. trailer? O Tem um jogo? bagulho pra descer. É, deve ser aí que volta, né? Era isso, que bosta. Pô, pensei que fosse alguma parada maneira. Ih, mano, você viu o que eu fiz? Isso é mó aguaceiro. Aqui não vem zumbi? Ah, mas vem. Agora eles estão correndo. Ah, mano, se for só esse vídeo, eu fiquei bem triste. Eu tô só esperando pra ver se ele botou alguma coisa no final. Pronto, Pra que tomando ele porrada botou no esse escudo aí. vídeo? Ele podia ter colocado o desenho do Tartaruga Ninja, velho. Daria strike. Ah, daí dá problema, é. Acabou? Acabou. Era o vídeo do bagulho mesmo. É o trailer do The Giant, é a intro. Tá tudo com você aí, colono. Tá tudo comigo. Seu escudo quebrou, tá? Ok. Não, meu escudo tá bom, cara. Tô sem balas, velho. Não, ainda Jeff. tenho bastante bala. Oi. Olha a paradinha que fica Você rodando vai aí virar o no. round, hein, colono. Você vai virar o round. Meu Tá, vou Deus. segurar Escordando pra dois. um lado, Beleza, pro não, outro. não mato mais, não mato mais. Segura Vou aí, isso ajudar. aqui, pô. mas olha isso, você viu? Sim, ele gira loucamente quando você anda pra frente com o shift. Você não tem o que fazer da vida mesmo, não, né? Certo? Você não tem Eu tô aqui diversão esperando o nenhuma. colono se morrer lá, pô. Morrer? Ué? Você achou o Jugger, colono? Não, agora eu tô com dois zumbis Bom, aqui, vambora tô na daqui, área né? Já vou aberta. aí te levar no Me Jugger. leva, é, vem na área aberta. Calma aí, deixa eu terminar de ver pra ver se não vai ter nada diferente aqui. Cheio dos teleportes esse mapa, mano. Não tem nada, era só o trailer do The Giant. Beleza. Awabanga. Será que uma pessoa Ah, isso cadê você, colono? não pode ser, né? Tô aqui na área aberta. Não, não, volta pra cá, pro spawn. Tá bom. Apareceu escrito aqui. Ah, Clear the Breeze aqui, né? A gente já foi aqui nessa porra. Bem. Eu Já não me foi aí? lembro aqui. Eu não me lembro de vir aqui, não. Deve estar indo onde eu tava te levando aquela hora e onde eu tô levando o colono. Aí que é o Jugger. Já comprei isso aqui no caminho, peraí. Você viu onde eu desci, né? Vi. Ah, tô Calma. na água. Ainda tô na Ah, é a água. caixa. Ah, é aqui Quantas mesmo. vezes eu vou ficar caindo na água, acho? Umas três. Ah, o Jugger. É o andar de Tinha uma baixo pizza e do tinha uma bagulho aí. peça também. Não vai Foi por aqui que aí eu no fiquei meio, não. preso uma vez, acho. Aí você não sobe, eu acho. Porra, não tem dinheiro pra Monkey Bomb. Tem Monkey Bomb na parede. Ih, fiz merda. Morreu não, tá bom. Meu Deus do céu, cara. Tem um Não Nog. consigo andar Ah, sem eu tava slidar, tocando mano. vídeo lá ainda, pode crer. Jogger Tem um ali, ó. Nog. Peguei o Nog. Ah, aqui eu já peguei tudo. É, acho que acabou o mapa, gente. Na moral, a Acabou o gente mapa. achava que não ia chegar no 10 e de repente no 13 terminou. No 3 Que terminou, parou de merda, hein? vir boss. Eu acho que não tem mais nada pra abrir. Tem essa porta aqui, mas ela dá num perk só, um Molly Key, que não tem mais nada além disso. Na verdade, não... Ah, não, é comprável, é que eu tenho todos. Ah, é, agora só porque eu falei que merda, hein? Vão falar que eu estou criticando o mapa, que eu odeio o mapa, que eu falei merda do mapa. Aqui. Eu acho que. Ah, não, mas. Ué, calma aí. Melee.
Transformar os Furnaces for Weapons. Que é esse de trocar arma aqui, Sucede? É, você pode pegar essa arma daí, aí você aperta e troca a categoria de arma que tava aí pra você pegar. Pelo que eu entendi. Opa. Ah, nasci aqui em cima de novo, eu tô muito fudido eternamente, cara. Recuperar meu vigor, pera aí. Cala a boca. Ah, olha só, DG2. Mano, esse mapa de repente ficou muito fácil. Eu comprei o perk da pizza que eu não sei o que faz, gente. Você quer pegar esse perk escroto aqui e não morrer nunca mais? Nossa, mas aqui dá todas as armas. Olha aqui, pô. Pega a Raygun ali, ó. Eu já... Onde? Aqui é um monte de Raygun aí pra você pegar. Ah, aqui é Raygun. Obrigado. Eu quero DG2. Pega a DG2 aí pra mim. Aí o DG2 pra você. Eu quero passar aqui, velho. Eu não consigo. Eu não consigo entrar na porta. Opa, entrei. Aqui virou o maior lugar de camperagem da história. Não, se isso aí ficar dropando arma desse jeito aí, acabou. Aí o mapa fica até tá sem dropando. Graça. Tá dropando. É só o da facada que ele troca lá. Agora vem uma Raygun. Pega a Raygun, Jeff. Não pega não. Ah, vai pegar sim, droga. Desceu. Ui. Ah, peguei a moda... Ué, eu quero a Mark II também. Eu troquei arma de pizza, eu sou um idiota. A arma de pizza não dropou aí não. Perdi arma de pizza, gente. Cara de pizza. Será que ela respawna lá ou agora fica na caixa? Talvez você não pegue ela nunca mais, copiar. Será que não tem mais nenhum outro easter egg? De repente tem que atirar com a arma de pizza em algum lugar. Talvez alimentar essas pizzas aqui dentro, mas acredito que não. Não, acabou. Não, não tá alimentando. A gente tava matando aí e não aconteceu nada. Posso fazer um pack a punchzinho aqui. Pior que aí dentro dessa sala virou o maior local de camperagem da história. A arma já vem com o pack-a-punch. Alguém notou que a arma vem com o pack-a-punch? Olha aqui. Tem? Alabanga. Alabanga. Eu comprei esse pack da pizza, mas eu não sei pra que serve. Eu também não entendi, não. Não, esse mapa não era difícil. O mapa parecia ser impossível. A gente liberar aquela área gigante. E pegar esse perk upzíssimo, velho. É, eu nem paro na sala e fica dando um slide de um lado pro outro, acabou o round. Não, eu nem. Deixa eu dei um. Ah, é. Trap. Deixa eu ir lá pra aquela área aberta, mano. Por ter alguma coisa a mais no mapa, vai ser lá, mas acho que não tem mais nada. Você reparou que eu vou andando e vou fazendo ponto. Eu vou matando gente enquanto ando, ó. Qualquer lugar do mapa. Olha lá, olha lá, olha lá. Qualquer lugar do mapa, eu vou andando e vou matando gente. Não. Consegui cair. Conseguiu cair. Você tá onde? Esse é Jefferson. Na sala da pizza. Olha, fiquei dá pra preso. Iluminar ali, gente. Não aparenta ter nada mesmo, não. É, aqui é só um lugar pra spawn do zumbi, gente. Achei área nova, achei área nova. Achei uma área nova. Onde? Achei uma área nova. Confia em mim. Vai pra área grande. Onde? Área grande. Vou na área grande. Agora eu tô indo. Porta de 4.500, escada. Escada? Porta de 4.500, escada da porta de 4.500. Ah, você tá lendo os comentários, onde... Não, mano, eu tô aqui dentro! Eu não tô te vendo, cara. Caralho, vai, a porta de 4.500, seu Sete, lembra? É aqui em cima. Porta de 4.500, tá. Entra no teleporte. Ah, não, aí a gente já foi. Ah, é? Eu não tinha ido. Porra, é, você não foi.
Cara, falou de uma maneira que eu vim até pra cá conferir. É, aí é onde tem o vídeo, porra. Confia, confia. Pode vir, confia. Confia. Tem o vídeo, é verdade. É, aí que toca o vídeo da The Giant. Vou ver o vídeo. Foi aqui que o Sosete pegou. Opa, o que, que é aqui? Ah, é trap. Imagina, ah, endgame, tem um endgame aqui, gente. Vocês não viram endgame? Eu não vi também. Não devia ter, eu não vi. Quem tem 21 mil? Eu. Sosete, farma aí, Sosete. É quanto? 55, está na metade. Nossa. É só apertando o slide que você vai pontuando, aqui, mano. Calabanga. Parou, e daí a pontuar. Gente vai embora pelo túnel, Rush? É, vamos ver se tem alguma coisa diferente, mas provavelmente é só um endgame. O mapa é bem construído, cara. Olha, caiu um stun, louco. É, eu não gostei de cair também, não. Como a gente vai embora, pelo menos? Vem por aqui. Desce o túnel aí. É 55 que você falou? Isso. Preciso trocar de arma, pegar uma arma mais fraca. É melhor você pegar uma arma, exato. Ah, vai lá naquele lugar que dá um monte de arma lá, mano. Lá já passou as armas boas, arma ruim. Ih, travei. Pior que eu não vejo zumbi, o spawn desse mapa é muito estranho. É a sala do da pizza, né? É na sala da pizza. Engraçado que eu consigo ouvir o vídeo da The Giant daqui, em qualquer lugar do mapa. É legal, essa sala aqui vem protegida, não resolvi aqui, mano. Aí vai sim. Hã? Acho que não tem nenhuma sala que não vá zumbi. Tu viu que tem uma foto do Mr. X aqui dentro, Ash? Vi, apesar de eu não saber quem é, eu vi. Ué, é o criador do mapa, fala no início do negócio. Ah, é? Verdade. Não, é o Azaghal. É a cara do Azaghal, mas é um Azaghal magro, bonito, homão da porra. Não que o Azaghal não seja um homão da porra, não é magro, cara é magro. Não, não é, o Azaghal não é. Ele é um homão da porra, cara, só que é um homão da porra. É o homão da porra, o Cauê disse ontem no vídeo dele, não é simplesmente... É o Hugh Jackman. E o Hugh Jackman é um homão da porra. Como é que é o nome? Hugh Jackman. Wolverine Jackman. É o Logan Jackman. Ai, gente, eu vou no cinema segunda-feira ver esse filme. R$7 no cinema segunda-feira. Nossa, é muito pobre mesmo. Ué, R$7. Não, mas é muito bom. Eu queria ter um cinema de R$7. Gente, morram aí pra eu poder reviver vocês de longe com a minha Shadow Claw. Entendi. Na verdade, eu não lembro se a Shadow Claw com Pega Punch faz isso, mas eu acho que faz. Quem é que tá na escada aqui, na porta de 4000? Não, não sou eu. Os zumbis bugaram ali querendo ir atrás de alguém. Vocês teleportaram pra área do daqui e ficaram? Hein? Oi? Não. Vocês usaram o teleporte daqui e ficaram na área nova? Não. Porque os zumbis bugaram ali na escada, ó. Mata ele ali, véi. Ó, aproveita que está aqui pra matar uma facada e fazer pontos com esses caras. Kill double points. Deixa o Sosete farmar, velho. Falta 20 mil ainda. Nunca mais veio o boss, né, mano? Não veio o boss, então. Era só o round mesmo, mano. Vocês não fecharam o round aquele dia. Por isso que não parou de vir. Certeza que a gente não fechou. Não fechou, mano. A gente morreu no 10, porra. Eu acho que não, cara, porque eu acho não, que a gente fechou, 11, a gente fechou não, a gente salvou um, aí continuou nascendo, a gente falou, então mata logo que é o round, aí continuou nascendo ainda assim. Ah, então uns 4 boss daquela vez. Eu acho que foi alguma coisa que a gente terminou no mapa, velho. Aí, vim pra área certa, a área daqui é onde tem mais spawn, velho. Eu vim pra cá também pra ajudar agora. Só não me atrapalha. Cala a boca. Cara, e o vídeo é em altíssima resolução, hein? Entendi. Ué, por que não seria? Porque, eu vou te dar um exemplo, tá? A MW2, aquela TV lá de um jogo de futebol do Brasil tocando no mapa de MW2. Já viu a resolução daquela TV, cara?
bosta. Entendi. É interessante já ver um mapa de CZ rodando um vídeo dentro do mapa, tipo... É uma paradinha da hora. Esse mapa aqui pro, já tá bem avançado pro CZ do BO3 atual. Tipo, tá bastante. Muita coisa interessante, tipo... Bastante. O easter egg dele não é nada demais, mas o resto do mapa é bem construído. Ele é muito bem feito. Tipo, teleporte, área secreta, arma especial... Porra toda. É um mapinha bem legal, fora toda a temática, né? O cara tivesse conseguido importar os skins, seria muito louco. Ainda faltou. Ó, já tá quase, né? Acho que esse round você consegue ainda. É, mas acabou a munição da Weevil, porra. Alguém podia pegar um Max Samuzinho. Tem arma aqui em cima, ó. Tem uma M8 aqui em cima, onde eu tô aqui, ó. É burst? Só vê se é burst, tem que ser automático. É burst. Ah! Não, tem que ser automático. Eu tô aqui falta fazendo ciclo menos e largando. 2 mil pontos, Sete. Ah, aí eu faço com a DG. Vai ficar faltando. Ah, bom, a gente vira o round e vai direto. Mata aí quem tá com o último zumbi. Esse meu jeito de bugar o mapa, não tem nenhum zumbi onde eu tô. Isso não é bugar o mapa, é eu estar aqui pegando o spawn inteiro, só isso. Não, querido. Eu tô num quando lugar você mapa, tava aqui zumbi. Nessa área aberta aqui, eu tava num lugar. Eu tô que dentro não tinha do spawn. Teleporte, cara. Eu tô no meio. Eu tô no meio de uma dimensão e outra, você não tá entendendo. Verdade, mas tá parado dentro do cano, tá bugado, tá? Não, mas é porque aí é um lugar que você anda. Você não tem que esperar. É, exatamente, teleportar. Você não vai escorregar. Tem que continuar andando. Não mata esse zumbi que subiu aí, não. Isso. Você vê que ele fica bugado aí. Ah, eu matei, mas dropou o Max Zemo, olha que beleza. Boa. Mas pode subir já, se você dá um slide aí, vem. É 55? É, já tem já. Cowabunga. Aqui, ó, o Jeff sabia que ele tava aqui igual um otário. Vambora. Tá bom. Vambora pro final. Pode fazer, hein? É, vai só aparecer jogo. Game over? O que que você quer colocar assim? Cadê o endgame? Aqui, ó. All players need to be here. Ah, Colono. Sério? Logo, ó. Então talvez tenha algo a mais. Tem que vir lá pro vídeo, Colono. Então você tem que ir lá pra área aberta, subir pro segundo andar. Mas eu não acho que eu sei. Ah, eu vou aí te resgatar. Onde você tá? Menos pau. Menos pau. Ah, fica aí, tô chegando aí. Cheguei, me segue. Quer dizer que eu sou velho, gente. Eu não lembro das coisas. Muito velho. Agora que eu me liguei, os zumbis estão com a máscarazinha de ninja, velho. Ah, agora eu sei chegar lá. Só pegou o caminho mais longo. Eu peguei o caminho errado, é. Caramba, você tá voltando. Era só continuar vindo. Tô indo. É muito velho, né, Colono? Ó a música, vixe. Olha a música. É nóis, olha o número de kills, mano. Ficar andando slide de um lado pro outro fez bem pra caralho. Mano, esse slide é muito forte. Quando você tava ali embaixo, slidando ali no... Quando eu cheguei lá na área, eu tava em cima da ponte lá e tava matando os zumbis que estavam spawnando lá. E o slide quebrou o mapa. Vai, quebrou, pode ir. Quebrou. É, não, ele foi muito easy mesmo. Ah, beleza. Ah. Você é uma lenda dos zumbis, olha lá. Os zombies, eu gostei, é, como cara. Eu falei, agora... porque é um mapa interessantíssimo. É, mas ele foi pro mapa mais difícil da história pro mais fácil. É, ele ficou bem fácil. Né? Pareceu até aleatoriedade, na real. É, é como se a gente pegasse o mapa do queijo e de repente apertasse um botão que fizesse a gente chegar no topo da torre, tá ligado? Depois que a gente abriu aquela área grande lá, realmente... É, não sei não, cara. Já vi gente morrendo no mapa do queijo pra crawler, viu? Já vi gente morrer no mapa do queijo por não saber digitar o código também, gente. Digitar o código, verdade. Já vi gente morrer no mapa do queijo por acabar a estamina do Superman lá. Superman não, do Iron Man. Muitas, é, o mapa muitas do queijo tem muitas histórias pra contar. Tomara que ele volte um dia pro BO3. Então é isso.
Veremos qual será o próximo mapa, porque tá ficando bom a parada. Eu gostei. Aproveite. Tá.